Senhor presidente, senhores deputados que compõem a mesa, senhores parlamentares, senhores da imprensa, funcionários desta casa, eu quero saudar a todos que estão me ouvindo e me assistindo neste momento, em nome desses professores e professoras que estão aqui, esperando que esta casa, fazendo justiça, jamais vote matéria que seja prejudicial a vocês. Conte com o meu apoio, com o apoio dos deputados desta casa. Senhores, eu vim a esta tribuna também para lamentar a passagem do nosso ex-governador Cafeteira, mas falando sobre ele, eu tenho algumas lembranças deste homem tão respeitado e que foi tão bom para os professores e professoras do nosso Estado, para o funcionalismo público de uma forma geral. E eu me lembro, senhores da galeria, uma oportunidade em que, na minha primeira campanha, Cafeteira, candidato a senador, e eu, candidata a deputada estadual, e indo para um comício em Coroatá. E lá, antes foi um comício em São Mateus, e o Cafeteira me chamou e disse: você não vai falar lá em Coroatá. Ora, eu já tinha ido lá, visitado as comunidades, conhecendo aquele povo, né, pedindo apoio, e eles solícitos, né, a minha presença, confiando no que eu poderia fazer futuramente se eu ganhasse a eleição. E estava acertado de que eu não falaria em Coroatá. E eu, claro, fiquei muito chateada. E o Cafeteira disse: mas deixe, deputado, esse Graça Paz, que eu vou, daqui até Coroatá, eu vou conversando, o candidato era Jackson Lago, a governador, que é para você falar. E lá chegando, eu, muito injuriada, muito triste, me coloquei no fundo do palanque, com todas aquelas pessoas que estavam lá me recebendo, de Dom Pedro, presidente Dutra, Codó, Santo Antônio dos Lopes, que foram para me ouvir, para me acompanhar, e eu não ia falar. Aí, uma professora pegou uma rosa embaixo e fez um discurso para a cafeteira e disse que, por gratidão, por tudo que ele foi como governador, por toda a ajuda que ele deu ao funcionalismo público, ao magistério do nosso Estado, ela queria ofertar aquela rosa em nome dos professores. E ele recebeu a rosa, agradeceu e disse: e eu quero aqui, neste momento, oferecer esta rosa a uma candidata que está aqui no palanque e ofereceu a rosa para mim. Foi um momento ímpar na minha vida e que foi muito importante naquele momento, porque eu fui muito aplaudida e aí não tiveram coragem de impedir a minha fala. Eu sou muito grata. E todas as vezes ele dizia, quando eu estava nos palanques com ele, ele dizia: não venda seu voto é de graça, graça paz. E aquilo, o povo aplaudia ele, era uma alegria muito grande. Então, eu tenho, assim, muitas e muitas histórias para contar de Cafeteira, que era uma pessoa autêntica, né? Muito responsável, muito fiel, muito leal. E eu tenho, assim, uma gratidão eterna por ele.
Uma certa ocasião, eu tinha problema na garganta e eu andava com um sprayzinho que eu botava para poder discursar melhor. Aí, um dia, eu estava botando e ele perguntou o que era. E eu disse que era um spray de garganta. Ele pediu. Pediu, botou, esqueceu de me entregar e meteu no bolso. Só que ele botou sem tampa, de cabeça para baixo. Quando eu vi, estava pingando na roupa dele e tudo. Aí ele brigou comigo. Mas era uma figura assim, que de grande respeito neste Maranhão. E eu quero aqui dizer aos familiares, aos amigos do ex-senador, do ex-governador, do ex-deputado, do ex-vereador, que tudo ele foi nesse estado, com muito respeito, dizer à família que agradeça a Deus por ter tido ele tanto tempo junto a si. E peço que Deus conforte e que receba o nosso querido Epitácio Cafeteira de braços abertos lá no céu. Obrigada, senhor presidente.